Faz, eu não sei. Ah. Olha! Olha! Olha, bonito, hein? Deve ter outro, hein? Esse pá deve ter outro. Olha, brigador! Olha o jedão, vai pegar mais um. Deixa eu ver se tá aqui. Bonito, hein? Olha, tá aí, violento, hein? Ô, lindão! Esse eu vou pegar no... Nossa, esse vai dar uma foto top. Boa, hein? Bonito o tucuna, hein? Bonito mesmo. Era desse que eu queria ver hoje. Putz, esqueci a régua. Eu trouxe. É? Eu trouxe. Sério? Uhum. Vou parar ali, tá? Rapidinho. Vamos lá. Depois fica feio, vê. Mas... Que nave, tá Jedão. Aí sim. Olha aí, que Jedão. Coisa linda. Show. Ela. Aô, lindeza. Show, hein? Vamos tirar umas fotos, né? Já volta já. Aô, vai pra vida. Vai pra lá, vai pra lá. Quer voltar? Não, volta não. Foi embora. Subiu? Ó, ó. Olha o tamanho, moço. Chegou. Olha o cardume. O motor andou muito rápido. Olha, grande. Ai, haja coração. Bombinho pegou. Pegou! Pegou! Oh! Pegou! Esse tem um casal! Ihu! Aô, tchê, moçada! Aí, olha o tucunão! Aô, olha o tucunão! Pobre.
E a brisa do redão. Top! Obrigado, Marcio! Oh. Show de bola, rapaziada! Aô, Amarelão! Olha que lindo, Amarelo! Obrigado, meu amigo! Show, Jedão! Top! Obrigado, Márcio, mais uma vez. Que... Show de bola, cara! Que pancadão, moço, top, na cara. Superfície! Top demais, você é louco! Nossa, vamos meter o vamos peixe! Medir, vamos soltar o danado! Olha, velho! Bocudão! Encostadinho lá! Ah, 30 e 32 e pouquinho. Nossa, é grande. Rapaz, isso daqui tem. Olha. Isso aqui tem uns 50 centímetros. Olha. Pelo outro lado. Olha. Ai, pega o passaguá. Oi. Ai! Escapou e grudou de novo, escureta? Aí. Ei, bebê. Fica na mar. Pegou de lado, né? Que pancada, hein? Jedão do céu. Olha aí, galera. Mais um tucunão. Olha que lindo. Vocês estão malucos, gente. Hoje tá louco, hein, Jedão? Tá, estão comendo hoje. Vixe. Chupa, Furlan! A boca do tucunão. Chupa, Furlan! Pocudo, velho. Aí, galera. Pescaria hoje, top. Com o Márcio. Gente boa pra caramba. Bastante peixe. Já vamos encerrando a pescaria por aqui hoje. Beleza, rapaziada? Porra, salve, aí, ó.